nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos peregrinos, aqui na Capelinha das Aparições, neste dia 13, queremos rezar com Maria o Terço, pedindo ao Senhor pela conversão dos pecadores e pela paz no mundo. Hoje celebramos a festa do batismo do Senhor. Recordamos também o nosso batismo e o dom que Deus nos concede, da fé, da esperança e da caridade, para sermos testemunhas da sua misericórdia e da sua justiça diante do mundo. Contemplamos, por isso, neste dia, os mistérios luminosos do Rosário. No primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus. Do Evangelho de São Lucas, todo o povo tinha sido batizado. Tendo Jesus sido batizado também, e estando em oração, o céu rasgou-se, e o Espírito Santo desceu sobre ele em forma corpórea, como uma pomba. E do céu veio uma voz: Tu és o meu Filho muito amado, em ti pus todo o meu agrado. Da quarta memória da irmã Lúcia. Foi ao pronunciar estas últimas palavras que Nossa Senhora abriu pela primeira vez as mãos, comunicando-nos uma luz tão intensa, como que reflexo que delas expedia, que penetrando-nos no peito e no mais íntimo da alma, fazendo-nos ver a nós mesmos em Deus, que era essa luz, mais claramente que nos vemos no melhor dos espelhos. Então, por um impulso íntimo também comunicado, caímos de joelhos e repetíamos intimamente: Ó Santíssima Trindade, eu vos adoro, meu Deus, eu vos amo no Santíssimo Sacramento. A Santíssima Trindade manifestou-se no batismo de Jesus. Assim, também no nosso batismo, Deus se manifesta e vem morar no nosso coração, penetrando-nos no mais íntimo da alma, fazendo-nos filhos no Filho e repetindo: Em ti pus todo o meu agrado. Assim aconteceu com os pastorinhos. A presença neles de Deus, uno e trino, recebida no batismo, tornou-se particularmente forte nas aparições do anjo e de Nossa Senhora, levando-os a sentirem-se profundamente envolvidos pelo amor materno e paterno de Deus, inundados de paz, alegria e felicidade. Aprendamos com os pastorinhos e com a Virgem Maria a abrir-nos à luz e à força do amor de Deus, terno e misericordioso, recebido no nosso batismo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, Filho, Espírito e Santo. Sic ut erat in principio, sempre, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério contemplamos o primeiro sinal da glória de Jesus nas bodas de Caná, do Evangelho de João. Ao terceiro dia celebrava-se uma boda em Caná da Galileia e a mãe de Jesus estava lá. Jesus e os seus discípulos também foram convidados para a boda. Disse a mãe aos serventes: fazei tudo o que ele vos disser. Em Caná da Galileia, Jesus realizou o primeiro dos seus sinais, com o qual manifestou a sua glória e os discípulos acreditaram nele. Da quarta memória da irmã Lúcia. Queria pedir-lhe para nos levar para o céu. Sim, a Jacinta e o Francisco levam-os em breve, mas tu ficas cá mais algum tempo. Jesus quer servir-se de ti para me fazer conhecer e amar. Ela quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado Coração. Fico cá sozinha? Perguntei com pena. Não, filha. E tu, sofres muito. Não desanimes. Eu nunca te deixarei. O meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Nos seus desígnios de salvação, apraz a Deus não agir sozinho, mas contar com a nossa colaboração para realizar as suas maravilhas em favor de toda a humanidade. Em 1917, como nas bodas de Caná, Maria, discípula atenta, intervém e interpela, lembrando que a cada um é confiada uma missão nesta história. Deus quer servir-se de ti. Fazei tudo o que Ele vos disser. Aprendamos com a Virgem Maria e com os pastorinhos a disponibilidade que nos torna servos e instrumentos de Deus para a sua glória em favor de todos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No terceiro mistério contemplamos o anúncio do reino de Deus. Do Evangelho de Marcos, Jesus proclamava o Evangelho de Deus dizendo: completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo,
Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Passando ao longo do mar da Galileia, viu Simão e André, seu irmão, que lançavam as redes ao mar, pois eram pescadores. E disse-lhes Jesus: Vinde comigo e farei de vós pescadores de homens. Deixando logo as redes, seguiram-no. Do livro da Lúcia, como vejo a mensagem. A mensagem é a revelação de Deus presente no mundo entre os homens, particularmente em cada um de nós. Não é uma coisa nova. Desde o princípio de todos os tempos, Deus, de vários modos, se revelou à humanidade e em todos os tempos existiram almas fiéis que nele encontraram a vida, a graça, a força e a salvação em Cristo, seu Filho, único Salvador da humanidade. Assim, quando chegou o tempo, o ano e a hora por Deus marcado, Ele nos enviou a celeste mensageira a essa terra para aí colocar o seu altar e daí partir a evangelizar a terra inteira. E foi nesse local deserto, onde tudo convidava à oração e ao silêncio, que me faz lembrar aquela por onde Cristo se retirou durante 40 dias a fazer penitência pela salvação da humanidade descuidada e perdida no abismo do pecado, como se desde aí nos tivesse dito: arrependei-vos e fazei penitência, senão perecereis todos do mesmo modo. Em Fátima, a mensagem deixada por Nossa Senhora e hoje propagada pelo mundo inteiro continua o apelo de Jesus: arrependei-vos e acreditai no Evangelho para entrardes no reino de Deus preparado para vós desde toda a eternidade. Todos aqueles que na fé se abandonam a Deus por meio do Imaculado Coração de Maria colaboram na dinâmica do reino e tornam-se herdeiros da fé, da esperança e do amor. Aprendamos com a Virgem Maria e com os pastorinhos a acolhermos filialmente o convite de Deus: convertei-vos a mim de todo o coração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nossos pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, Filho, Espírito e Santo. Sicut erat in principio e nunc et semper. Et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, contemplamos a transfiguração de Jesus. Do Evangelho de Lucas. Uns 8 dias depois destas palavras, levando consigo Pedro, João e Tiago, Jesus subiu ao monte para orar. Enquanto orava, o aspecto do seu rosto modificou-se e as suas vestes tornaram-se de uma brancura fulgurante. E 2 homens conversavam com ele, Moisés e Elias. Pedro disse-lhe, Mestre, é bom estarmos aqui. Façamos 3 tendas, uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. E da nuvem veio uma voz que disse, Este é o meu filho predileto, escutai-o. Da 4ª memória da irmã Lúcia. Começámos a ver alguma distância sobre as árvores que se estendiam em direção ao nascente, uma luz mais branca do que a neve, com a forma de um jovem, transparente, mais brilhante que um cristal atravessado pelos raios do sol. Estávamos surpreendidos e meio absortos, não dizíamos palavra. A atmosfera do sobrenatural que nos envolveu era tão intensa que quase não nos dávamos conta da nossa própria existência por um grande espaço de tempo, permanecendo na posição em que nos tinha deixado, repetindo sempre a mesma oração. A presença de Deus sentia-se tão intensa e íntima que nem mesmo entre nós nos atrevíamos a falar. Em Fátima, Deus volta a escolher 3 discípulos para subirem ao monte e aí contemplarem a sua presença gloriosa, Lúcia, Francisco e Jacinta. Tal como nos Evangelhos, a atmosfera do sobrenatural envolve-os e prepara-os para participarem na Páscoa de Cristo. Transfigurados, daí em diante já não mais rezarão o terço a meias. Adoram a Santíssima Trindade e, deixando de lado o superficial, dedicam-se à conversão do mundo. Aprendamos com os pastorinhos a adorar a Deus em espírito e verdade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No mistério contemplamos a última ceia de Jesus. Do Evangelho de Lucas, quando chegou a hora, pôs-se à mesa e os apóstolos com ele. Disse-lhes: tenho ardentemente desejado comer esta Páscoa convosco, pois digo-vos que já não a voltarei a comer até ela ter pleno cumprimento no reino de Deus.
Tomou então o pão e, depois de dar graças, partiu e distribuiu por eles, dizendo: Isto é o meu corpo, que vai ser entregue por vós. Fazei isto em minha memória. Depois da ceia, fez o mesmo com o cálice, dizendo: Este cálice é a nova aliança no meu sangue, que vai ser derramado por vós. Da quarta memória da irmã Lúcia. Depois, levantando-se, tomou de novo na mão o cálice e a hóstia, e deu uma hóstia a mim, e o que continha o cálice deu-o a beber à Jacinta e ao Francisco, dizendo ao mesmo tempo: Tomai e bebei o corpo e o sangue de Jesus Cristo, horrivelmente ultrajado pelos homens ingratos. Reparai os seus crimes e consolai o vosso Deus. De novo se prostrou por terra e repetiu connosco mais três vezes a mesma oração: Santíssima Trindade, etc. O Senhor deseja ardentemente que tenhamos parte com Ele, da sua mesa, do seu corpo, da sua Páscoa e da sua glória. Em Fátima, os três pastorinhos, ao comungarem o corpo e o sangue de Cristo pela mão do anjo, comungam do seu amor e dos seus sofrimentos. Contemplam a sua glória e a sua dor e tornam-se participantes da sua própria missão. Aprendamos com os pastorinhos a adorar a Deus presente na Sagrada Eucaristia e, pela comunhão do corpo e sangue de Cristo, a consolar Deus, que assim se faz presente em nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos as três Ave Marias pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dentro de alguns momentos, vamos iniciar a procissão com a imagem de Nossa Senhora para a Basílica da Santíssima Trindade. Estamos a celebrar 13 de janeiro, a primeira peregrinação mensal deste ano de 2019, ano em que celebramos o centenário da edificação desta capelinha das aparições e ano centenário da morte de São Francisco Marto. Meditemos neste dia na graça do batismo, que animou em primeiro lugar os pastorinhos e nos anima a nós a sermos fiéis aos desafios do Evangelho, a sermos fiéis à missão de Jesus Cristo, de gastarmos a nossa vida para a construção do Reino de Deus, para a edificação desta Igreja, não de pedra, mas de células vivas, de homens e de mulheres, que são imagem de Deus aqui no mundo. Bendigamos ao Senhor. Amém.